minhas sugadoras de mel, aqui quem fala é a Missy. Esse é mais um vídeo do canal Musa Kawaii. Vamos de Archeos Angels. Archeos Angels? Angel, porra. Então, gente, eu tô gravando pelo celular, tô fazendo celular de microfone, então o áudio pode não estar muito bom, né? Mas enquanto, pra ter alguma coisa pra vocês, vamos continuar assim, né? Vamos lá. E Andaria, você amava e odiava a Sabine, então deve ser difícil até olhar para mim. No início foi difícil, mas aos poucos você se mostrou totalmente diferente dela. Na verdade, eu gostaria de poder ser seu amigo. Ai, me poupe, né, meu querido? Mas é muito mais complicado do que isso, certo? É, acho que nós nunca fomos destinados a ficar juntos. Peraí, primeiro você quer pelo menos ser meu amigo, agora você quer que a gente fique juntos? Não fomos destinados a ficar juntos, tá? É certo, mas aí senti a pontada de eu queria que nós ficássemos juntos. Não, por favor, não. É o que parece. Acho que não podemos fazer nada sobre isso. Não é como se eu esperasse que você me perdoasse por tudo. Sabe, tem algo que eu acho que me lembro. O quê? Eu também nunca esperei o seu perdão, nem merecia ele. É, acho que tenho que dizer o mesmo. Ficamos em um estranho silêncio, parados no corredor sem saber nem para onde olhar. Por que tudo precisa ser tão complicado? Complicado, para mim as coisas é bem simples. Ou você mata ele e tenta fugir, ou você simplesmente vai embora, minha querida, porque com essa merda aí não dá para ficar não, desculpa aí, né? Acho que seria melhor se eu nunca tivesse me aproximado do Ian, exatamente. Assim a gente seria apenas inimigos, Ian seria cruel comigo e eu odiaria ele. Simples, né? Ei, oi, Missa! Rosemary! Pisquei algumas vezes para tentar entender a situação. Estou no chão e Rosemary está em cima de mim me abraçando. Então é você, Rose. Olivia falou que você saiu do porão, então eu queria te ver. Finalmente decidiu que ela pode andar livremente pela casa? Eu não aprovei isso, mas Oliver não me escutou. Isso é totalmente natural. Vocês são rivais agora. Do que diabos está falando agora? A missa ser lenta e eu entendo, mas você? Pode sair de cima de mim, por favor? É bom te ver também, Rosemary. É muito bom te ver bem, Rosemary, mas pode sair de cima de mim? Ah, me desculpe. Ela levantou rapidamente e depois me ajudou a ficar de pé. Eu fiquei muito feliz quando vi você. É bom ouvir isso. É bom te ver também. É bom estarmos reunidos de novo. Achei que eu nunca traria você de volta. Oliver estava tentando convencer o Ian a deixar você viver a vida em Arceus, que você é destinada a viver. Já eu queria que voltasse. Somos amigas de novo agora. Ah, parece que você não gosta tanto assim de mim, não, né? Já que você me quer me em cárcere, né? Com pessoas que querem me matar. Ok, né? Amiga onde aqui, né? Amiga não, minha querida. Eu não tive muita opção sobre voltar pra cá. Hã? Mas Julian mandou te buscar, então achei que Ian só tinha falado de forma amigável. Olhei Ian um pouco confuso e ele deu de ombros. Estou poupando o trabalho de ter que buscar você depois. Ah, eu estava preocupada. Ele te manteve presa no porão, isso foi rude. A Rose parece um pouco diferente. Como você está? Para ser sincero, estou muito bem. Ah, que bom. Foda-se. Mas você parece pálida. Tem muita coisa acontecendo ultimamente. Eu ouvi a conversa de vocês. Rosemary, não é minha culpa. Tanto faz, não é como se fosse um segredo. Eu estava escutando da cozinha e contando para o Oliver. Ele não parece muito bem, já que levantou rápido e saiu da cama. Da casa ou da cama? Deixa eu ver. Da casa. Oliver saiu? Para onde acha que ele foi? Não sei, mas posso encontrar ele. Faça isso, por favor. Ok. Foi bom te ver, Missa. Nos falamos depois. Rosemary saiu rapidamente e foi para o quarto que achou que deve ser do Oliver. Acho que deve ser do Oliver. Ah, que complicado. O quê? Deixa pra lá.
Ian deu de ombros mais uma vez e então começou a ir embora, mas corri até ele segurando seu braço. Algum problema? O que aconteceu comigo agora? O que acontece comigo agora? Como assim? Agora que sei sobre o meu passado e estou começando a lembrar, o que acontece comigo? Não faço a mínima ideia. Ele puxou o braço e colocou a mão na nuca. Preciso sair. Tudo bem, cuide-se. Cuide-se? Mano, eu espero que o sol te derreta lá fora, tá bom? Eu espero que um mosquito te pique todo o seu sangue. Maneiras de morrer mais idiotas, né? Mas enfim. Não seja tão gentil comigo. Então devo dizer vai e morra? Era exatamente isso que eu estava falando! Falei em tom de brincadeira e ele riu. Vou me cuidar, não cause nenhuma confusão até eu voltar. Eu vou tentar. Não tem nada que eu possa fazer. Acho que já ouvi isso, enfim, até mais. Logo à tarde chegou e Ana ainda não tinha voltado. Rosemary saiu para buscar Oliver depois que conseguiu a localização dele com um feitiço. Acabei ficando sozinha em casa e tudo parecia tranquilo até eu começar a ouvir um som de passos no corredor. Tem alguém aqui? Perguntei a coisa mais idiota possível nessa situação assim que deixei o meu quarto e fui para o corredor. Duas situações idiotas que ela tá fazendo. Tem alguém aqui e ir para o corredor ver se tem alguém. Você não pode só abrir a porta, não tem fecha, tranca. Coloca o seu armarinho na porta, né? Para, sei lá, a entidade que está tentando entrar não entre. Hã? Mas não. Bom, não vou ficar surpresa se um fantasma aparecer, pois afinal isso é muito normal. Meu irmão está em casa? Dei um pulo quando escutei a voz do Julian atrás de mim, então me virei de frente para ele rapidamente. Caramba, eu esperava ver até um fantasma, mas não você. Digo mesmo, e Ian te trouxe de volta? Sim. Então é isso. Isso o quê? Nada, você não parece muito bem. Tem sido dias difíceis. Entendo. Ficamos em um silêncio estranho. Agora eu sei que eu estava envolvida com os três irmãos da Lier na minha vida passada e que ia casar com o Julian. Tudo parece ainda mais estranho. Não conte para ele que você sabe. Não conte para ele que você sabe. Não conte para ele. Senão tá tudo lascado, minha querida. Seu rosto está começando a ficar vermelho. O que foi? Ela pensou na piroca dela. Só foi. Noite de núpcias. Foram os anjos que escolheram você como meu marido daquela vez, certo? Nossa, amarra bicho é muito trouxa, caralho, velho. Quantas vezes eles disseram aqui que quando ela saber de tudo e despertar, ele vai matar ela? Quantas vezes eles disseram isso? E o que que ela tá fazendo? Ela tá contando pra ele. Meu Deus do céu. Ah, a ignorância tem limite, velho. Por que eles fizeram isso se pretendiam me matar na cerimônia e banir você do reino? Então você lembra? Algumas coisas, estou lembrando aos poucos. Ian me contou a história. Entendo. Ele colocou as mãos nos bolsos e então caminhou até a janela. Por que não me matou ainda? A oportunidade não faltou. Sou o anjo do tempo. Tudo o que eu faço tem um tempo planejado. Por que quer o meu despertar primeiro? Porque quero que você lembre de tudo o que aconteceu quando morrer. Olha, Julian. Fiquei ao lado dele na janela olhando para o jardim. Sei que magoei vocês, mas não sou culpada por tudo aquilo. Não sou mais a Sabine. Tudo o que aconteceu até agora é por culpa das suas escolhas e no final e o final disso também vai ser culpa das suas escolhas. Sou diferente agora. Sei que você é. Ele continuou olhando para a janela, olhando fixamente para algum ponto do jardim. Mas você arruinou nossas vidas. Nós amamos você e fomos enganados, traídos pelos anjos, deixado de ser aquilo que era mais importante para nós. Você nunca quis ser um anjo? Eu odiava com todas as minhas forças os anjos, tirando os que estavam no reino celestial. Todos os outros se achavam tão grandiosos. Eles estavam todos condenados, mas mesmo assim eram tão... Ai, não faz mais diferença. Por causa da Sabine, você se tornou um anjo? Eu perdi tudo depois disso. Perdi até a mim mesmo. Perdi minha família, então achei que pelo menos tinha ganhado ela. Mas Sabine não sabia o que queria da vida. Se fosse possível, acho que ela ficaria com nós três por causa do seu egoísmo. Sinto muito. Eu jurei a mim mesmo que seria o mais poderoso. Assim ninguém mais me desprezaria como ela fez.
Como se, meu filho, e agora você vai, se você tentasse alguma coisa com a nossa personagem agora, ela ia te desprezar, mesmo você sendo tão, oh, grande e poderoso. Depois de um tempo, eu até queria desistir dessa ideia, mas então nasceu um novo anjo de Arcs, aquele que novamente foi dito que traria uma nova era ainda melhor para os reinos. Isso me irritou até o último. Não falei nada, apenas observei seu rosto, que nunca mudou de expressão. Quando você cresceu e se tornou igual a ela, eu decidi que se queria sua morte. Então isso tudo se resume ao fato de que eu magoei você. Ah, isso só é só minha vingança pessoal. Eu odeio pessoas como você. A verdadeira razão disso tudo é porque desde o início devia ser eu naquele trono. Você não foi feito para a paz, foi feito para a guerra. Nunca poderia ser rei de um reino que merecia a paz. Nossa, palavras sábias, mas devastadoras. Você me disse isso no passado também. Mas como naquela época, Julian abriu a janela e então agarrou meu braço e cabelos. Eu não dou a mínima para sua opinião. Ah! Julian me debruçou para o lado de fora, deixando apenas minhas pernas para dentro da casa. Quando tentei me mover, ele me apertou contra a janela, fazendo minha barriga doer. Ah, ele está me machucando. Como ele tem tanta força? Eu conheço outros bruxos além da amiga do Ian. Fiz eles desfazerem a barreira da casa por algum tempo, mas bloquearem os seus poderes à distância. O quê? Por quê? Olha só a hora. As barreiras já estão quase voltando. Arregalei os olhos e tentei me mover para ele. Mas ele segurou meu cabelo com mais força. A casa não é tão alta, então cair daqui é o menor dos meus problemas. O que será que acontece quando a barreira voltar e metade do seu corpo estiver para fora da casa? Algo bom, eu aposto que não é. Julian, para com isso. Mas é tão divertido. Ele soltou meus braços e me empurrou com mais força contra a janela. Depois senti ele colocar a mão nos bolsos da minha saia e pegar a faca que Rosemary me mandou guardar. Então você tem uma faca que mata criaturas místicas. Isso é bem útil. Ouvi o som da faca sendo tirada da bainha de couro e então senti a ponta dela no centro das minhas costas. Eu não sou o Yan, Missa. O que quer dizer com isso? Que uma conversa não vai me fazer mudar de opinião. Yan pode ser cruel de vez em quando, mas ele realmente faz tudo por aqueles que se importam. E ele se importa com você. Oi. Enfia mais, meu querido. Tá, parei. Senti ele fazer um pequeno furo nas minhas costas. Não foi nada fundo, mas mesmo assim doeu um pouco. Para ele te conhecer e saber que é diferente da Sabine foi o suficiente. Julian se curvou um pouco e falou no meu ouvido. Mas eu não ligo para isso. Sabine, você, todos os anjos e seres desse lugar são todos os mesmos. Não me importa se você é diferente nessa vida, pois você é a mesma alma da outra vida. E essa alma, a voz dele está me fazendo ter arrepios, mas são arrepios de medo. Essa alma eu definitivamente vou destruir. Por isso os meus amigos estão mortos. Monstro. Por isso seus amigos, né? Não, peraí, volta aqui. Por isso seus amigos estão mortos. É, tá certo. Monstro, monstro? Somos todos monstros. Você só está vendo o meu pior lado, já que o melhor já está morto há muito tempo. Então por que não me matou ainda? Se me odeia tanto assim, me mate! Mas isso não seria divertido. Pelo tempo que te observei, você não tem medo de morrer. Estou querendo ver a sua expressão de medo e desespero há muito tempo. Se eu não conseguir ser o rei de Arcos, tudo bem. Mas eu definitivamente vou matar você. Não é nada. Comecei a sentir como se o meu corpo estivesse queimando. Acho que a barreira da casa está voltando. E depois de você, vão matar todos os que um dia se importou, pois só assim vai ser divertido. Você é louco, é um monstro. Posso até ser, mas eu sou o monstro que controla a sua vida. Julia me puxou de volta para dentro da casa e me jogou com força contra a parede. Assim que bati contra ela, acabei caindo sentada no chão. Um aviso, Missa. Ele colocou a faca de volta na bainha e se agachou na minha frente. Encarei ele, que passou a mão pelo meu rosto.
Se o Ian ficar contra mim, ele vai morrer também. Ele é seu irmão. Eu não me importo mais com ele. Ian não é mais meu irmão há muito tempo. Eu decidi isso há muito tempo atrás. Julian, sabe que Ian está condenado a sempre voltar dos mortos, certo? Sempre como um ceifeiro, sempre do mesmo jeito e sempre lembrando das outras vidas. Não falei nada e ele colocou a faca no meu colo e ficou de pé. Mas tem uma brecha para isso tudo, com nós três. Que brecha? Christopher só podia morrer pela mão de bruxos, pois por isso ele usou um feitiço para poder voltar em outro corpo, mas não saiu como ele realmente planejava, mas enfim. Julia me olhou ainda mais, ainda sem mudar a expressão. Ah, ele me dá medo. Christopher já está mais ou menos morto há tempo. Enfim, Ian também pode morrer permanentemente. Sobre o que está falando? Mas ele só pode morrer pela mão da família. Christopher se importava demais com magia, então só bruxas podiam matá-lo. Ian se importava demais com a família, então apenas a família é capaz de dar a ele a morte eterna. Oh, então quer dizer que eu posso matar você, Julian? Quer dizer que eu posso matar o Julian, porque ele se importa tanto com o trono, né? Ele queria ser o rei de Arcas, então... Nem sei o que dizer. Ian sabe disso, acredite. Se meu irmão ficar contra mim, não vou pensar duas vezes antes de matá-lo de uma vez por todas. Não pode fazer isso. Me levantei do chão depois de segurar a faca. Eu posso e eu vou, então cuidado. Se não quer ele morto, ou será que você quer? Faria sentido, já que ele destruiu aqueles que você amava. Por que Julian está fazendo tudo isso? É loucura! Ódio, minha querida. E como você morre? Como? Eu não espero que ele responda isso, mas eu fui escolhido para me casar com Sabine. Mesmo que a gente não tenha se casado, achei que odiava ela, mas eu realmente me importava antes daquela cerimônia. O que está tentando me dizer? Para eu morrer, você precisa me matar. De qualquer forma, eu ia ter que matar ele. Só errei o motivo, né? Quê? Esse foi o acordo dos anjos. Sua vida está ligada com a minha? Ponto seu. Isso significa que quando eu morrer, você morre junto? Não exatamente. A minha tá sonhando, né? Porque se fosse isso, a Sabine morria, ele morria também, né? Não exatamente. Por que acha que eu ainda não te matei com as minhas próprias mãos? Se eu te matar com as minhas próprias mãos, eu vou para o caixão também. E se eu morrer, você morre junto. Então se eu matar ele, eu vou morrer. Que merda, hein? Então, é por isso que mandou Ian me matar? Agora são dois pontos seus. Isso é mais louco do que imaginei. Mas não estou preocupado com ele. De qualquer força, você teria que morrer também. Ele deu de ombros e começou a se afastar. A diferença é que daqui a alguns séculos, ou talvez mil anos, eu vou voltar, pois não tive segunda vida. Já você, essa é a sua segunda vida. O que diabos é isso sobre segunda vida? Você conhece a história, não se faça de boba. Anjos que abandonaram o reino celestial só têm direito a ter duas vidas quando são mortos por armas celestiais ou coisas assim. Essa conversa foi muito produtiva, mas acho melhor eu ir agora. Quando meu irmão chegar, diga que eu passei por aqui. Julian se afastou e então foi embora. Fiquei parada no corredor sentindo meu corpo inteiro tremer e eu realmente não sei o que devo fazer. Fiquei no quarto por um tempo pensando em tudo o que aconteceu nos últimos tempos. Pensar que tudo isso é por culpa das minhas escolhas de uma vida anterior é realmente irritante. Com licença, miss, estou entrando. Oliver entrou no quarto depois de bater duas vezes de leve na porta. Oi, Oliver. Só queria te avisar que estou em casa. Rosemary ficou na cidade para aproveitar e beber um pouco de sangue. Tudo bem com você? Fala comigo, Oliver. É muito frustrante. Oliver veio até perto da cama e então sentou no colchão e abraçou minhas pernas, deitando a cabeça no meu colo. Oliver, como eu posso disputar com alguém que foi o seu amor em uma vida passada? Oh, meu Deus, coisinha fofa. Sobre isso... É como se eu estivesse destinado um ao outro. Isso é tão irritante. Oliver não parece muito bem. Acho que devo
me desculpar com ele, confortar ele, oh meu Deus. Confortar ele. Eu não quero te magoar, Oliver, você também é importante para mim. Olhei o rosto dele com um leve sorriso. O fato de eu ter amado Ian na minha outra vida não significa nada agora. Mas você gosta dele agora também. Não é como se eu estivesse apaixonada por ele. Mas não é como se não estivesse. Estou fazendo uma confusão de novo. Ai, sabe, é a segunda vez que isso acontece. Hã? No passado eu acabei gostando da Rose. Não estava apaixonado por ela, mas mesmo assim foi doloroso ver que ela gostava do Ian. Você... sinto muito. Somos como família. Agora eu nunca gostei tanto assim dela, mas fiquei interessado. Entendo. Agora eu gosto de você, mas de novo o Ian será o escolhido. Eu não estou escolhendo ninguém. Você não gosta de nós, Missa? Seja sincera. Caralho, mano. Eu tenho que escolher alguém, senão eu não gosto de nenhum de você. Ah, vai se fuder, né? Eu não sei. Oliver tem sido legal comigo desde o início e ele estava tão preocupado antes. Agora tem todo o peso do destino. Não tem como eu ganhar essa. Agora tá se fazendo de vítima, né? Tá... Tenha dó de mim, fica comigo, vai. Fica comigo, tenha dó. A puta que pariu, mano. Ele deu uma risada triste e eu comecei a sentir vontade de chorar. Não quero magoar o Oliver. No fim, eu acho que não vou poder nem pensar em escolher alguém. Comecei a fazer carinho nas orelhas dele. Tão fofo, apesar dele ser um rapaz coelho. Ele tem orelhas tão macias como a de um filhote de coelho, tão macio. O que está fazendo? Suas orelhas são tão fofas. Isso é embaraçoso, pare com isso. Mas é tão fofo. Ah, é vergonhoso! Ele escondeu o rosto com as mãos, mas me deixou continuar a fazer carinho em suas orelhas. As horas passaram e eu fiquei conversando com o Oliver até ficar cansada. Ele pediu para dormir aqui e eu recusei, mas ele insistiu muito, então fizemos um pequeno acordo. Ele teve que ficar na forma de coelho dele. Oh, meu Deus, que delícia! Ai, gente, desculpa, né? Ele ficando na forma de coelho dele, eu abraçando ele, apertando ele, fofinho, que delícia! Muito bom. Ah, acordei no susto quando escutei o som de algo quebrando no andar de baixo. O que foi isso? Oliver também acordou, então ambos olhamos em volta. Levantei rapidamente da cama e quando cheguei na porta, ela se abriu e Rosemary entrou. A gente tem que sair da casa agora. O que aconteceu? Lobos! Que? Eu sou um coelho, alimento de lobo. Eu sei, Ian mandou a gente correr para a cozinha. Eles invadiram pela sala dele. Ele está bem? Está, precisamos ir agora. Corremos para o corredor e então seguimos por ele, mas paramos quando alguns lobos apareceram pelas escadas. Isso é ruim. Não me diga. Vamos lá. Os lobos nos atacaram e Oliver chutou um contra a parede. Rosemary e eu também tivemos que chutar os lobos e então correr para a cozinha onde encontramos Ian. Assim que passamos pela porta da cozinha, ele fechou e colocou as mãos contra a porta. O que vamos fazer? Por que estamos sendo atacados por lobos? Isso é coisa do Julian. Ele veio aqui mais cedo. Pois é, ele me achou mais cedo. Discutiu com ele? Exatamente. Corram daqui, eu vou segurar eles. Isso é loucura. São só lobisomens. É lobisomens, nem é lobo. Eu posso lidar com isso. Não são lobos comuns? Não sei. Precisamos sair daqui agora, então. Mordida de lobisomem pode me matar e Oliver é comida para eles. E a Missa, eles vão tentar fazer picadinho dela. Isso não é nada bom. Você tirou o feitiço da casa, certo? Sim. Certo, então corram daqui. Mas e se algo acontecer, consegue lidar com eles? Precisa ter pelo menos um 7. Parecia ter pelo menos um 7. Eu fui treinado para coisas pior. Agora não se preocupe comigo e corra daqui. Mas... Agora, Missa. Vamos, Missa, cuidado, Ian. Venha, vamos nos encontrar assim que puder. Cuidado, Ian. Nós vamos para o campo ao sul da casa. Olhei mais uma vez para trás e a última coisa que vi foi a porta sendo quebrada pelos lobos. E então Rose me arrastou junto com ela e Oliver. Ela nos levou para o campo afastado da casa e então parou de correr. Oliver e eu caímos no chão assim que ela soltou nossos pulsos. Eu fiquei um pouco zonza por causa da velocidade e Oliver parece enjoado. Ai, sempre fico enjoado quando você faz isso. A gente não tinha muita opção. Será que ele vai ficar bem? Ian é um ceifeiro, ele pode cuidar disso.
Estou um pouco preocupada. Vamos esperar por ele aqui, então, de acordo? Sim, sim. As horas começaram a passar e nada do Ian aparecer. Fiquei andando de um lado para o outro e sem conseguir esconder minha preocupação. Eu não devia estar preocupada com o Ian. É tão confuso ter simpatia por alguém que eu deveria odiar? Realmente. Confuso não, mané. É síndrome de Estocolmo isso aí. Ah, simpatia? Será só isso? Você está me deixando tonto. Ah, me desculpe. Parei de andar quando Oliver falou comigo. Ele... Ian... Olhamos na mesma direção que Rosemary olhava e eu sorria, estava lá. Uau, Rose! Quando ele se aproximou de onde Rosemary correu até Ian e literalmente se pendurou nele, quase fazendo os dois caírem no chão. Estou bem, estou bem. Ele passou os braços ao redor da cintura dela. Estávamos preocupados, você está bem? Sinto cheiro de sangue. É, um deles mordeu minha perna. Sinto muito. Ela soltou suas pernas que estavam ao redor da cintura dele e desceu do chão, liberando o espaço. É, liberando do espaço. Abraço. Abraço. Estou feliz por você estar bem, Ian. Eu também. Obrigado. Ian sentou no chão e então puxou a perna direita do jeans um pouco para cima e ele está com uma mordida bem ruim perto do joelho. Todos nós sentamos perto dele e eu me sentei ao seu lado. Isso não foi uma mordida, foi uma tentativa de arrancar sua perna. Basicamente. Pode não dizer isso sorrindo? Não estava realmente preocupado. Sorte é sua por se curar rápido. Na verdade, eu sou o único aqui sem essa habilidade. Yeah. Você é só um coelho, sabe? No fim, aqueles eram só lobos comuns. Se eu soubesse, teria te ajudado. Tudo bem, tudo bem. Cuidei deles e já limpei a bagunça. Mania de limpeza até mesmo quando está quase sem perna. Vou curar isso para você. Está tudo bem, já está curando. Vou ajudar. Sabe, por mais que a sua preocupação me deixe feliz, você não está muito forte agora. Está no meio do despertar e... Oxi! Apertei a ferida na perna dele com as minhas unhas e Ian gritou. Ok, entendi. Pode curar o ferimento rapidamente. Obrigada. Não precisava fazer isso, doeu. Por tudo que fez até agora, você mereceu isso. Que cruel. Ele suspirou dramaticamente. Por que não fugiu? Seus poderes não estão bloqueados. Comecei a usar meu poder de cura nele. Oh, é verdade. Ah, se vocês me dão licença, eu estou indo para casa. Tchau. Né? Ela vai assim? Por que você vai me perseguir e sequestrar de novo? Quem sabe ameaçar outro vilarejo cheio de gente inocente? Ela tem razão. Vocês brigaram? Hã? Quero dizer, você e o Julian? É, nós brigamos. Por quê? Ele me deu um prazo. Tenho uma semana para te matar. Hã? Sério? Aquele idiota. Fala pra ele, ô bichinha. Fala pra ele o que ele te disse. Eu tentei argumentar e o meu irmão ficou com muita raiva. Nós brigamos e ele mandou os lobos para me dar um recado. Ian, posso perguntar uma coisa? Vai em frente. É verdade que se o Julian morrer, eu também vou morrer? Do que você está falando? É verdade. Julian é o único capaz de me matar para sempre. E você é a única capaz de matar o Julian. Mas se você matar o Julian, ele morre. Mas você morre também. E ele morre se me matar por conta própria. Por isso mandou você. É. Ah, caramba. Tem como piorar? Eu estava pensando em mandar você matar o Julian, mas assim a missa morre. Por isso que sempre obedece o Julian? Ele pode te matar de vez. É por isso que por tentar achar qualquer traço do meu irmão nele. Acho que é impossível, nós estamos condenados há muito tempo. Sabe, acho que é por isso que todos conseguimos ficar juntos, quer dizer, tirando o babaca do Julian. O que quer dizer com isso? Todos estamos danificados, fomos quebrados, Ian pela família e pelo amor no passado, Oliver pela família e amigos, você quando Sabine por causa das decisões erradas, e a você de agora quando perdeu seus amigos, e eu que fui jogada de lado, sofri na mão das pessoas e fui transformada em vampira. Acho que é um modo de ver isso. Oliver deitou na grama e ficou observando o céu. Todos fomos danificados de algum jeito, por amor, por família, pelo medo, pela morte. É, somos uma equipe complicada.
Assim que terminei de ajudar na cura da perna dele, Ian deitou na grama também. Sabe o que é mais engraçado sobre isso? No fim, todos nós estávamos deitados um do lado do outro, observando o céu. Cadê a imagem disso, mano? Cadê a imagem? Cadê a imagem? Nenhum de nós tem conserto. Isso é um pouco triste. Todos carregamos algo ruim do passado, coisas que são incapazes de mudar. Não seria bom se a gente simplesmente conseguisse esquecer, tipo, começar de novo, tudo de novo? Isso seria ótimo. Eu não teria essa culpa e a tristeza por tudo que aconteceu no passado e com os meus amigos. Não teria essa raiva e também não estaria confusa. Mas não temos como esquecer. Mesmo que a gente tente, alguém sempre vai jogar na nossa cara tudo de ruim que aconteceu. É assim que esse mundo gira. Acho que no fim todos os mundos são o mesmo. O que muda é a raça das pessoas. Humanos, seres sobrenaturais, anjos, demônios, não interessa. Todos têm algo no passado que querem esquecer, mas não podem. Estamos muito sentimentais hoje. É, talvez um pouco. O que vai fazer? Me matar em uma semana? Julian deixou claro para mim que se você tentar ficar contra os planos dele, ele te mata. No entanto, não posso matá-lo sem te matar. Isso é um feitiço de ligação? Talvez eu possa desfazer. Não adianta, foi selado por um anjo há muito tempo atrás. Foi o nosso acordo, pois nenhum de nós poderíamos realmente viver para sempre. Diferente dos outros anjos que estão aqui no mundo sobrenatural ou reino de Arcos, nós não envelhecemos lentamente ou precisamos adormecer por séculos, então tinha que haver um jeito de acabar com nossas vidas. Acho que era o jeito de punir a gente por se apaixonar por um anjo naquela época. Isso que eu chamo de preconceito, proibir outras raças de se envolverem com anjos. Hihihi, risadinha de retardado. É bom que eles tenham parado com isso. É, realmente, o mundo sobrenatural mudou. Devemos isso a Arceus. O reino manteve os outros na linha. É verdade. Eles dizem que você deveria trazer ainda mais paz, mas se Julia ganhar, então só terá guerra. Sinto muito, Missa. É sua culpa, você que começou tudo isso. Eu poderia estar sendo protegida, mas você teve que ir me sequestrar. Tecnicamente, fui eu que fiz isso. Eu que dei a rosa prateada que serviu de ligação. Você vai me culpar para sempre, certo? Sim, eu vou. Não importa o que venha a sentir por você, nunca vou perdoar o que fez. Parece justo. Você foi arrastada para uma grande confusão, hein? É o que parece. Vamos dar um jeito, sempre damos um jeito de sobreviver. Eu gostaria de deixar algo bem claro. O que seria? Não vou perdoar vocês, mas eu gosto de dar segundas chances. E quando dei essa chance a vocês, se tornaram pessoas importantes para mim. Não importa quanta raiva eu tenha, não vou deixar de machucá-los. Não vou deixar ele machucar ninguém, nunca mais. Eu não vou perdoar vocês, mas vocês se tornaram pessoas importantes para mim. Que? Você já perdoou, minha querida? Não tem como. Que ladainha é essa, mano? O que você quer dizer? Que se a hora chegar e ele for matar alguém importante para mim, eu estou mais do que disposta a trocar de lugar. Não fale besteiras. Não é besteira, Oliver. Estou falando sério. Ele não vai parar até que eu esteja morta. Mas se for para mim morrer, vou levar ele comigo. Missa. Esse é o tanto que me importo com vocês, então não sejam derrotados por ele. Você é realmente corajosa. É uma garota impressionante. Acho que estou começando a sentir orgulho de você, heroína Missa. Heroína? Eu gosto de ler livros humanos, não me julgue. Estou julgando você. Oliver, vocês viram? Ele está me julgando. No fim, todos acabamos rindo e ficando deitados na grama, observando o céu. Então, eu tenho uma semana antes do Ian tomar uma decisão? É tão estranho viver sabendo que tem um prazo para isso. A minha filha, vê você tá vivendo debaixo do teto do seu sequestrador, do seu ceifeiro, né? É, ceifeiro mesmo. E você faz sua alma. E tá tudo bem. Tipo, você não perdoa ele, mas sente sentimentos por ele. Não perdoa ele, mas continua dando sorrisos e lágrimas e doces bons dias pra ele, né? Então, cara, foda.
Muito foda. Bem, gente, eu vou terminar essa parte por aqui. Desculpe pelo áudio ruim, mas enfim, é o que eu tô podendo agora. Obrigada por assistir até aqui. Se inscreva no canal se você é novo aqui. E beijundas.